Contra quedas, antiderrapante líquido. Contra quedas é uma tinta antiderrapante para aplicação em superfícies lisas, porosas ou pouco absorventes. Promove máxima aderência, proporcionando mais segurança em pisos escorregadios, rampas, escadarias e em ambientes molhados ou sujeitos à umidade. Contra quedas está disponível em diversas cores à sua escolha. Vermelho, transparente, azul, amarelo demarcação, amarelo castor, cinza médio, cinza escuro, preto e verde. Contra quedas tem durabilidade maior que as fitas antiderrapantes convencionais. Contra quedas antiderrapante, agora é líquido.